Olá, saudações a todos. Bem, hoje a gente vai fazer aqui um relato de caso e uma prática clínica do nosso paciente. Então, um paciente praticante, professor de jiu-jitsu, professor também de academia. Ele, na data de ontem, ele acordou, dormiu bem, acordou bem. E durante a manhã, ele, após tomar café, ele deitou. Deitou, só com a cabeça mais elevada aqui, para dar uma lida e tudo mais. E nessa postura, após ele sair dessa postura, esse paciente travou. O pescoço dele não já evoluiu, já com todo um torcicolo. Esse é o paciente, tá? Então, pega bem de frente aqui, ó. Dá para perceber que a cabeça dele tá inclinada e levemente rodada para a direita. Então evoluiu com esse espasmo muscular e toda uma limitação da mobilidade. A gente vai avaliar o paciente e vai tratar ele, de acordo com o comportamento, com sinais e sintomas. Então assim, conversando com ele, já contou pra gente que esse seria o segundo episódio, é isso? Esse ano já é o segundo episódio. Os anos anteriores tiveram também? Na primeira vez que eu escutei, eu já sabia qual. Primeira vez cervical. Então assim, eu estou sabendo, porque a gente acolheu também todos os dados, ele está no momento de uma fase de estudos, de prestar concurso e tudo mais. Então ele está também num ritmo com uma postura mais inadequada. E você tem com frequência essa posição de deitar? Tenho bastante. Isso associado, eu não diria que o jiu-jitsu, porque o jiu-jitsu faz parte já da prática cotidiana dele, é um professor, dá aula, está acostumado. Mas acho que o aumento da intensidade nos últimos dias, da postura inadequada para estudar, com essa flexão excessiva, associada às posturas exageradas que ele tem, costume de deitar apoiado com a cabeça dessa mulher, é o que levou ele a esse quadro atual. Ok? Então a gente vai fazer um exame físico primeiro, avaliar o comportamento, os sinais e sintomas que ele apresenta e vamos tratar, ok? Vamos ficar bem de frente, ó. Então o que a gente vai fazer, Cris? Vou pedir para você alguns movimentos simples da sua cervical, você vai executar esses movimentos e você vai me falar o que você sente, a gente vai avaliar como é que está a mecânica do movimento, tá? Quando eu falar já, você vai olhar para o teto o máximo que você conseguir para se sentir dor ou desconforto, tá? Então você vai fazer esse movimento de olhar para o teto para se sentir dor ou desconforto. Já. Ok, aqui a gente tem aproximadamente aí, pode voltar. Uns 20 graus, ele tem aproximadamente uns 20 graus de extensão, mas ainda está melhor que ontem. Ontem eu estava na academia, ele falou para mim, a gente já fez alguns procedimentos que ajudou um pouquinho, né? Estava travado. Agora novamente, quando eu falar já, você vai fazer um movimento de olhar para baixo para se sentir dor ou desconforto. Já. Como que tá a dor? Sim. Mas tá muito vertigo. Pode voltar. Qual desses dois movimentos é mais confortável? Estender ou se dobrar para frente? Qual que é mais difícil para você? Hoje está parecendo mais difícil para trás. Estender, né? Mas ontem parecia de flexão, né? Sim. Hoje já inverteu. Na verdade, provavelmente a flexão estava restrita exatamente pelo espasmo da musculatura. O problema realmente está no bloqueio posterior, pela sua postura, a postura que ele fica. Tanto para estudar quanto para que ele costuma deitar, às vezes, para assistir televisão. Vamos ver agora os de rotação. Vamos fazer primeiro a rotação que a gente sabe que está um pouquinho melhor. Rotação para a direita, máximo que você conseguir. Ok, pode voltar. Aproximadamente aí uns 40 graus no máximo. Dor, desconforto? Pouco. Tá? E onde que é esse desconforto que você sente? Do lado esquerdo. Tá? E quando você faz o movimento de olhar para cima, faz de novo. O máximo que você conseguir. Aonde você sente? Também. À esquerda. Pode voltar. E agora, um dos piores movimentos também, que é o de rotação esquerda. Pode rodar para sua esquerda. Ó, travou com aproximadamente ali 15, 20 graus no máximo. Ok, pode voltar. E dor também, no mesmo local? Bastante.
Muito bem. Então a gente vai iniciar com o vídeo. Provavelmente o paciente está evoluindo com o quê? Um desarranjo posterior da cervical. Essa postura dele exacerbada desses últimos dias aí, exagerada, né? Do estudo, com a cabeça fletida, fora o celular, todo mundo usa. Mas eu diria que o agravante dele nesse período é o aumento da intensidade do estudo. Até porque todas as demais atividades ele já vinha fazendo da mesma forma. Ou seja, ele já tinha já uma predisposição, que é a segunda crise desse ano, e já teve outras anteriores. Com o estudo, com o aumento da intensidade, predispôs você, deixar você mais vulnerável a ter novas crises. E a tendência vai ser essa, se você não mudar a sua postura para essas atividades. Eu vou começar primeiro com o paciente. A gente vai tentar primeiro explorar o plano sagital dele, que é os movimentos de flexo e extensão. No caso, a gente vai trabalhar com a retração cervical e vamos reavaliar os movimentos. A gente vai fazer o seguinte, viu? A gente vai trazer o seu queixo lá para trás, É doloroso isso para você? Hoje está mais fácil. Está mais fácil. A gente já tentou ontem ficar disponível na academia um pouquinho, já enquanto ele estava trabalhando, já deu uma melhorada. Hoje, ele já chegou melhor que ontem, né? Ontem à noite estava bem, estava pior que agora. Estava pior que agora. Vamos lá. Levou lá. Vamos reavaliar os movimentos. Rigão, vou pedir para você fazer o movimento de olhar para cima para sentir dor ou desconforto. Já. Dolorido. Parece uma amplitude um pouquinho menor, um pouquinho maior. E a intensidade da dor é a mesma, Trigo? É, até porque bate lá no limite, né? É. Vamos ver para baixo. Já. Ok. Dor, desconforto? Aqui tá bom. Tá ok. De flexão tá ok. Voltou. E agora vamos ver o de rotação pro lado esquerdo, que é um dos mais limitados aí, já. Ok? Também limitado, parece uma rotação ainda um pouquinho maior que a anterior. Mas vamos lá novamente. É simples, no mesmo lugar. Mesmo nos seus movimentos, que é o de estender e o de rodar. Vamos ver o de rodar agora novamente. Pode rodar para a sua esquerda. É, amplitude
maior, mas é lógico que a dor presente, né? Isso no final, né? É, final da DM. Agora pode voltar pro meu. Com o movimento de olhar lá pra cima, o máximo que você conseguir. Ok. Então, a intensidade da dor, ela permanece a mesma, mas a amplitude, a quantidade de movimento começa a ficar maior. Mas a intensidade da dor é a mesma, até porque esse espasmo muscular está vindo agora. A gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai rodar a cabeça para o lado esquerdo o máximo que você conseguir ativamente, sem dor. Até aqui? Ok. Eu vou estabilizar a cervical dele e a mandíbula. Agora eu quero que você olhe com o meu dedo direito aqui e faz uma leve força de rodar a cabeça para a direita. Isso. E mantenha. Um. Relaxou. Agora você vai olhar o máximo que você conseguir para a esquerda e vai rodar a cabeça também. Para no seu limite. Não excede. Ok, olha para o meu dedo aqui direito, força leve direção da mão. Quero chorar. Olha para o seu lado esquerdo, e roda a cabeça, sem exceder. Olha para o meu dedo direito, força leve direção da mão. Isso. Olhe e roda a cabeça do seu lado esquerdo, sem exceder seu limite. Ok. Olha com o meu dedo direito. Força leve em direção da mão. Relaxou. Olhe e roda a cabeça do seu lado esquerdo. Bem limitado, o espaço é grande, por isso a gente vai vendo bem lentamente. Olha o meu dedo direito e roda a cabeça. Isso, leve, com a cabeça comigo. Nossa, ele parece o Rollins. Ok. Olha e roda a cabeça pro seu lado esquerdo. Ok. Vamos voltar devagar. Tudo bem aqui? Sim, de alívio, né? Vai. A medida que vai ganhando, né? Agora você vai fazer um movimento sozinho. É lógico, sempre quando bate no limite do arco lá de movimento, é sensível, é doloroso. Roda a cabeça pro seu lado esquerdo agora, sozinho. Uma amplitude maior, e é lógico que ali no fundo você vai também encontrar a dor. Volta pro neutro novamente. Roda novamente pra sua esquerda. Ok. Uma amplitude já. Vou posicionar meu dedo então nas, vou baixar aqui um pouquinho a bola, tá? Nas vértebras cervicais, a gente vai rodar de junto do seu pescoço pro lado esquerdo, tá? E eu vou tentar encontrar o melhor ajuste pra gente fazer esse movimento. Thank you.
Lembra da restrição inicial do paciente, aproximadamente uns 20 graus, então é interessante pelo fato de ser um torcicolo agudo, praticamente acabou de acontecer. Nesse momento esse paciente tem 24 horas desse torcicolo. Que você está? Bem, agora vamos reavaliar o paciente após o tratamento com os snags cervicais, ok? Tem que fazer um movimento de rodar a cabeça para a esquerda, o máximo que você conseguir. Está um movimento confortável, bem melhor. Sinto dor no final, né? No final, né? Se ele forçar, provavelmente ele vai sentir aquela dor mais aguda, mas a gente já vê que é um amplitude e já começa já a melhorar agora. Pode voltar. Algumas técnicas manipulativas para sua torácica alta. Queria que você deitasse aqui, ó, com o rosto encaixado aqui. Isso. E seus braços podem ficar relaxados ali. Então a gente vai tirar os componentes à distância. Toda tensão, região torácica, enfim. Para aquele lá. Respira. O sol está relaxando bem, você também as mãos. Isso, beleza? Respira. Sentiu a coxa? Deixa eu comer agora. Boa.
A gente vai entrar então com reposicionamento aqui, ó. Que é posicionar cervical. Lembra, o paciente não está com a cabeça inclinada para o lado direito, porque provavelmente aqui tem alguma coisa para trás e para a esquerda, né? Está bloqueando o movimento ali, tá? Tentar começar a jogar esse material lá para dentro. Não. Então a gente está só ganhando inclinação, então tendo efeito mecânico direto lá. Deu de olhar para sua esquerda. E aí, foi bom, hein, Pio?
Voltou. E vamos ver o de olhar pra cima. Ainda sensível, mas já com uma amplitude boa, né? Ok. Bem, enfim, quis compartilhar com vocês o tratamento de um torcicolo agudo do paciente. Lógico que assim, a gente tem ainda procedimentos para serem feitos e tudo mais, mas o ganho que a gente teve numa primeira sessão de tratamento, né? Então, melhora o conforto, já com mais prazer para o paciente, a liberdade de movimento, a diminuição do espasmo muscular, ok? Deixo um agradecimento aqui ao meu amigo professor aqui, Sansei. Obrigado, obrigado mesmo, cara. E um grande abraço a todos, não deixem de compartilhar, se inscrever no nosso canal e deixarem o like de vocês. Obrigado e até a próxima.